coisa dentro? Não sei. Alguma coisa fora. Explique. Bem ali. Acho que... Quem faz perguntas encontra respostas. Jedi. Em cada mundo que a República alcança, há novas oportunidades de compartilhar e aprender. E este planeta tem muito a nos ensinar. O que você descobriu, Santari? Que segredos esse lugar tá guardando? Matéria de Kobo. Tá bem grande. Tá bom, vamos tentar. Acreditamos que a matéria de Kobo se origina das profundezas do abismo. Essa estranha substância enigmática, mas não além da nossa habilidade de estudo e manipulação dela. Como tudo, após entendê-lo, poderá ser canalizada e então controlada.
tenho que aumentar a energia até a matéria. Talvez a gente possa usar o seu triturador. Tenho que aumentar a energia até a matéria. Talvez a gente possa usar o seu triturador. Legal, amigão. Vamos mostrar isso pra Zi. Trabalhando juntas, a República e a Ordem Jedi podem entender os mistérios da galáxia e controlá-los para um bem maior. A Força guia nosso caminho. Parece com a Ordem que eu conheci. Tudo o que Kree construiu aqui foi destruído por uma catástrofe que ela não previu. Às vezes parece que a história só se repete. Ouvia Mestre Kree falando dos sonhos deles pro abismo. Não é apropriado fofocar e bisbilhotar. Sim, mestre. Me desculpe.
Vamos mostrar isso pra Zi. Mais uma limpa. A gente devia usar a corrente de ar para o outro lado agora. Então, você não devia estar aqui. Sim. Belo acerto. Me ajuda. Acabou. Ah. O tempo acabou. Tem uma outra câmera ali. É, vamos checar.